No tag de volta, e galera, vamos para mais um vídeo. Dessa vez tem uma informação exclusiva. Isso mesmo, gurizada. Um grande amigo meu, aí o Fábio Mudstock, tem muito conteúdo, né, sobre o Grêmio. Ele tem um canal, ele é um cara que sabe muito, muito, muito do Grêmio. E ele me trouxe uma informação, ele até gravou um vídeo para mim, onde ele fala sobre um assunto que eu sempre pedi, não aqui nesse canal, mas no meu outro canal, que é o canal de games. Eu vou fazer um vídeo lá, muito mais, né, explorando sobre esse mundo, que é o mundo do esportes do Grêmio. O que ele me traz nesse vídeo? O que ele me fala? Que o Grêmio iria entrar já nesse ano no mercado, né, de esportes, principalmente com dois games, PES e o FIFA. Isso mesmo. Porém, por tudo que aconteceu, né, no decorrer desse ano, não ia ser bom para iniciar nesse ano de 2021 que passou, mas 2022 tem um grande projeto de eSports. Vou deixar aqui o vídeo para vocês darem uma olhada no que ele falou aqui para nós, e já peço para vocês se inscreverem não só no meu canal, mas no canal dele, História Grêmio, que ele traz um conteúdo fantástico, sempre com muita, muita, muita matéria aí sobre o Grêmio, né? Muito conteúdo mesmo, galera, de coisas passadas. Tem gente que não tem a menor ideia. Tem coisas que não estão nem em arquivos do Grêmio. E ele tem esse conteúdo. Vamos dar uma olhada no que ele gravou aqui pra nós. Olá, meu amigo Marlon, do canal Notag, que vem fazendo um grande trabalho aí com esse público maravilhoso, esse público jovem. E Marlon, em respeito a ti, a nossa amizade, eu resolvi contar no teu canal algo que é desconhecido ainda do torcedor gremista, privilegiando o teu canal ao invés do meu, por entender que o teu público é mais voltado a esse tipo de assunto. Gostaria também aqui de desejar um excelente 2022 a todos que estão aqui nos assistindo. Pois bem, desde o meio do ano passado, estou sabendo de uma notícia bastante importante, mas ela não foi divulgada pelo Grêmio e nem pelo seu departamento de marketing, em virtude da situação que o Grêmio se encaminhava dentro do Campeonato Brasileiro. E a notícia não seria propícia para o torcedor naquele momento. Mas agora, passado o ano, o Grêmio se reconstruindo de uma forma mais efetiva, resolvi contar aqui no teu canal uma notícia bem bacana para o torcedor que gosta de games. O Grêmio, a partir de 2022, terá uma equipe de esportes, tanto voltado para o PES, como também voltado para o FIFA. Não sei exatamente quando o Grêmio lançará esta modalidade de esportes, no entanto, isso será efetivado agora no ano de 2022. O Grêmio está, sim, esperando o melhor momento para fazer o lançamento, mas a novidade que eu quero trazer para ti e para os teus espectadores é de que o Grêmio terá, sim, a partir do ano que vem, deste ano agora, de 2022, uma modalidade do eSports, tanto para o PES quanto para o FIFA. Um grande abraço, continua fazendo esse grande trabalho e vamos lá, um 2022 muito melhor para todos nós gremistas, torcendo para a gente que a gente suba de vez para o Campeonato Brasileiro da Primeira Divisão, um lugar onde nós nunca deveríamos ter saído. Grande abraço! É, gurizada, então vocês viram aí, o Grêmio vai entrar na modalidade eSports, vai ter a categoria de PES, vai ter a categoria de FIFA e pode ser que até entre algumas outras categorias, hein? Eu não duvido nada de ter mais coisas para o Grêmio aí almejar, quem sabe até um Free Fire, né? Já tem até um time que tem um pouco uma ligação com o Grêmio, que é de Free Fire, então pode ser que tenha um time oficial aí do Grêmio também pro Free Fire. Eu suponho, né, que é um jogo que está com muito mercado ainda. Então, galera, se inscreva no canal, se inscreva no canal dele. E a outra informação também desse vídeo, né, galera, que já repercutiu aí pelas redes sociais, eu já tinha trazido aqui que ia acontecer, Diego Souza, né? Diego Souza, então, renovou o seu contrato com o Grêmio, realmente vai ter Diego Souza sim no Grêmio. Cara, eu sei que tem gente que não gostou disso, mas eu gostei demais, cara. Ele ainda readecou o seu salário. Ele readecou o seu salário pra continuar jogando no Grêmio.
Cara, isso aí, pra mim, foi uma das melhores notícias dessa semana. Foi, eu acho que a melhor contratação do Grêmio, né? Foi a volta aí do Diego Souza. Eu não ia ficar nada feliz dele indo pro Vasco, pro Sport. Imagina, jogando contra o Diego Souza, cara. Aí tu sabe que ele joga muita bola, ele é o artilheiro do Grêmio. Por mais que ele engordou, não sei o que. Mas ele, cara, é metedor de gol, velho. A gente não ia achar outro centroavante que nem Diego Souza. E de acordo aí, mano, com o JB Filho, que apurou, o Diego Souza receberá um valor inferior a 300 mil. Se estipula aí que seja uns 250 mil reais. Só pra ter uma ideia, cara, ele recebia em torno de 600 mil reais. Ele vai baixar consideravelmente. Pelo amor de Deus, cara, como é que tem gente que não gosta dele? O cara é metedor de gol, é só porque o cara é velho e gordo que o cara não presta. Vamos cuidar aí, né, gurizada? Vamos cuidar porque Diego Souza, além de ídolo, já é ídolo, tá? Por tudo que ele fez no Grêmio, ele merecia ganhar muito mais. Eu, pra mim, cara, é um dos melhores centroavantes que o Grêmio já teve. Dos últimos anos, eu acho que foi o melhor, hein? Diego Souza, então, o tanque está de volta. Gurizada, um feliz ano novo pra todo mundo. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando o canal. Tá sempre aí deixando like, comentando, dando dislike também, não tem problema. Não sou nenhum dono da razão, não quero que todo mundo adore o conteúdo que eu trago. Eu sei que tem gente que não curte, que vai contrariar alguma opinião minha. Ninguém é igual. Até eu, às vezes, me contrario, né, com alguma opinião que eu dei. Daqui a pouco, putz, mano, errei. Então, cara, eu só peço pra vocês que 2022 tá vindo aí. Sejam mais empáticos, né, mano? Tenham mais empatias pelas pessoas. Saibam que atrás da câmera tem uma pessoa, tá? Vocês estão olhando um vídeo. Essa pessoa, tanto eu como qualquer outro criador de conteúdo que está gravando sempre, todos os dias, que vocês estão assistindo e na hora que vocês forem comentar, tem uma pessoa ali, tá, gurizada? Então, cuidado com o que vocês falam, sejam empáticos. A gente pode errar algumas vezes? Com certeza, cara. A gente é humano, a gente vai errar. O máximo, cara, que a gente pode pedir é desculpa por algum erro que a gente possa ter cometido. E se não gostaram do conteúdo, ninguém é obrigado a continuar acompanhando, a assistir e etc, beleza? E cobrem sempre quem deve ser cobrado. Quem realmente joga o futebol, quem realmente comanda o nosso futebol do Grêmio. Então cobrem direção, jogadores, o elenco todo, porque é eles que devem ser cobrados. Beleza? Um bom 2022, boas festas pra vocês, um grande abraço, nos vemos em breve em mais vídeos. Tamo junto, falou, fui!